noite hoje aqui no São Judas Tadeu Marques. A gente acompanha a festa de 40 anos do Gapper, sem dúvida alguma um dos principais grupos de RH, não só do ABC, mas também de São Paulo. Rosa Faverani e o meu querido Paulo Nobre, coordenadores do Gapper. Bom, a gente tem muita coisa para contar, porque 40 anos, né, meu amigo? Boa noite, deixa eu dar um beijo na Rosa. E esse amigo, eu vou dar um beijo também, porque é um querido amigo. Vocês também, Paulo, Rosa, graças parabéns pela festa. 40 aninhos, hein? 40 aninhos de história. Quatro décadas, né, Edmir? São muitas empresas que já passaram pelo grupo, muitos profissionais que já estiveram na coordenação do grupo. E graças a Deus estamos chegando aí aos 40 anos de atividades, né? Com muita força. Sei que conhece os trabalhos dos grupos de RH do ABC. É um jovinho ainda o Gapper, né? É um meninão ainda, 40 anos. É, 40 anos ainda é jovem. Esperamos aí que o grupo permaneça por outros 40 anos aí pela frente, né? Claro. Que venha outros profissionais aí e que entenda essa missão que os grupos de recursos humanos têm de importante para a nossa região, né? Porque tem muito para fazer, né, Rosa? Foram 40, mas vai ter mais 40, mais 50, mais 60. Sim, quanto mais melhor, não é? É verdade. Hoje, quais são as atribuições do Gapper? Falar um pouquinho do que vocês fazem para os profissionais de RH, que é importante a gente falar sobre isso. É, a gente tem uma pesquisa salarial, né? Tem uma pesquisa de indicadores de RH. E fora isso, a troca, né, de informações, a integração entre as empresas, que é muito importante. A gente fala pesquisa salarial, o que, que é isso aí? Como a gente pode definir isso? É, uma troca de informação de salários, quanto que se paga para cada cargo nas empresas, para a gente poder chegar num consenso e poder administrar melhor os nossos salários, né? Claro, para que seja um patamar meio que normal, equilibrado entre todos os profissionais em todas as empresas, basicamente é isso. Não, com certeza, a pesquisa salarial é uma pesquisa de gestão, né, Rosa, muito forte para o profissional de RH. Ele tem um balizamento daquilo que está sendo praticado no mercado, Edmir. Então, quando você tem uma pesquisa, como a do Gapper, de 40 empresas participando da região, você tem que... São 40 empresas, 40 empresas. 40 empresas. E, fora os parceiros, patrocinadores, são mais de 50. Mas empresas que participam da pesquisa, em torno de 40 empresas. Então, quando você tem uma massa com essa consistência da região, você já tem um indicador confiável para a tomada de decisão na questão de remuneração dentro da sua empresa. O Gapper é a entidade mais antiga, ou a empresa mais antiga do grupo de RH? É, um dos grupos mais antigos. Eu acho que é o mais antigo hoje. Porque hoje nós temos alguns outros grupos, mas o Gapper, sem dúvida alguma, é o principal. É, né? É um dos mais antigos da região, com certeza. Eu não vou afirmar que é o mais antigo, mas é um dos mais antigos. O mais conhecido, com certeza. Não, é um dos grupos fortes, né, que você sabe, que é um dos fundadores da GRH, sim, que participa da organização do congresso. Aquele congresso maravilhoso que a gente vê anualmente no Senforp, que esse, sim, ano acontece quando, por sinal? Dias 27 e 28 de setembro, no Senforp. E o Gapper é um dos cinco, são cinco, né? Quatro grupos organizados. Quatro grupos organizadores. É. Que compõe a GRH, que é a associação. O Gapper é um dos fundadores da associação. Então é um dos grupos fortes aqui da região, sem dúvida alguma. E é uma ótima sinalização desse trabalho importante que o Gapper realiza junto com os profissionais, porque é um belíssimo evento. Mas hoje nós queremos falar, e quero falar muito mais do Gapper. Além dessas atribuições já citadas, eu quero... O que mais? O que mais que o Gapper faz com os profissionais, Paulo? Ah, na realidade o Gapper ele tem vários papéis, né? Nós temos reuniões mensais. Eu ia perguntar se você é, que a Rosa até é uma das coordenadoras dessa área. Calma aí, então deixa eu perguntar, como são essas reuniões, Rosa? Conta pra gente. Ah, depende. Existem meses em que a gente faz palestras, traz palestrantes para falar. Temas, por exemplo? O assunto que tiver mais importante e atual para trazer para o grupo. Ponto a área do recursos humanos? Recursos humanos como um todo, ponto eletrônico, seleção, treinamento, diversas áreas de RH. Cada vez um pouco.